Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos. Para quem não me conhece, eu sou a Malu Siloto e hoje eu vou mostrar para vocês como que eu preparo um bolo de coco, o famoso toalha felpuda. Eu faço do meu jeito. E se você não é inscrito, aproveita, se inscreva, deixe o seu like para ajudar o canal a crescer e não esqueça de acionar o sininho para receber as minhas notificações, ok? Esse bolo é uma delícia, vale a pena seguir o passo a passo do vídeo, tá? Bora lá ver o vídeo até o final, então? Então vamos começar a preparar este bolo toalha felpuda. E eu vou começar usando 4 ovos que eu vou colocar na minha batedeira, mas quem quiser pode bater na mão, tá? Que não há problema algum. Vou colocar agora o açúcar, 250 gramas de açúcar. Vou levar na batedeira e deixar bater até ficar bem clarinho. Ele já está clarinho. Agora eu vou colocar uma caixinha de creme de leite ou natas. Aqui em Portugal é natas. E vou colocar também 100 ml de óleo. E agora eu vou colocar 2 xícaras e meia de farinha de trigo, xícaras de 200 ml. Vamos colocando as colheradas, deixa bater um bocadinho. E agora vou acrescentar 1 xícara e meia de 200 ml de coco ralado. A xícara tem que estar bem cheia. Agora eu vou colocar uma colher de sopa de fermento. Gente, mas cada um faz a sua receita e acrescenta um pouco. A minha assadeira tem 35 por 22 e 5 de altura. Eu passei óleo no fundo e coloquei um papel vegetal para soltar mais facilmente. Mas cada um unta do jeito que está habituado. Não dá muita massa, porque esse bolo não é para ficar grosso, alto. Mas se você quiser colocar numa assadeira um bocado menor, não tem problema nenhum, pode colocar. Vamos acertar para ele ir até nas bordas. E agora eu vou levar no forno, que já está pré-aquecido, a 180 graus, até eu enfiar o palitinho e ele sair sequinho, ok? E enquanto o bolo assa, eu vou preparar a minha calda. Eu vou usar 1/2 xícara de 200 ml de leite condensado. Essa lata é grande, muito grande. 1/2 xícara. Agora eu vou usar 400 ml de leite de coco. Vou misturar isso tudo. E 150 ml de água e 4 colheres de leite em pó bem grande, as colheres bem cheias de sopa. Vou misturar isso tudo, vou levar ao fogo até levantar fervura. O meu bolo, depois de 40 minutos no forno, assou, ficou perfeito. Eu vou retirar da forma para poder retirar o papel que eu coloquei embaixo. Mas cada um unta a sua assadeira do jeito que está habituado, ok? Eu vou tirar o papel porque eu vou voltar com esse bolo na assadeira. E vou colocar no fundo da assadeira um bocado de coco ralado. Gente, esse bolo, se vocês tiverem flococo ou coco fruta, coloquem que fica ainda mais gostoso. Vou picotar o bolo que eu já coloquei na assadeira. E com a minha calda bem quente, eu vou regar aqui em cima do bolo que também está muito quente ainda. Vou colocar coco por cima,
Vou colocar um plástico filme, vou cobrir com coco, vou colocar o plástico filme e vou levar na geladeira até amanhã. Olha que lindo. Tem que ficar na geladeira até amanhã, ok? No dia seguinte, eu retiro o plástico filme e vou servir para uma pessoinha muito especial. Cheiro bom! Agora eu vou cortar um pedaço e vou... Parece que está cremosíssimo. Vamos ver como é que está. Ele ficou a noite toda na geladeira. Gente, olha isso. Olha que coisa maravilhosa. Viram só? Coisa linda. Olha só. Eu vou dar para minha querida Bertinha experimentar. Vou cortar um pedacinho para vocês verem a textura. Olha isso. Olha só que coisa maravilhosa. Tá vendo? Berta, eu vou comer esse pedacinho, tá? Berta, come. Experimenta. Tá bom, né? Tá muito bom. Tá saboroso. Delícia, gente. Delícia, delícia. Delícia, não é, Versa? Sim, sim. Gente, façam assim porque fica maravilhoso. Esse bolo é uma maravilha. Olha só. Ai, que bom. A Merda tá dizendo. Ai, que bom. Um beijo grande a todos. Fiquem com Deus. Pensamentos positivos sempre. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Merda, você gostou, né? Gostei, adorei.